6 andares e uma infinidade de acervo para descobrir. Esta é a Biblioteca de Ciências Humanas do campus da UFC no Benfica. E quem acaba de chegar à universidade fica mesmo de queixo caído. É gigantesco esse local, 3 andares pelo que eu vi, e a quantidade de livros que tem aqui é absurdo, absurdo mesmo. Fiquei muito impressionado, de verdade. Pois é, Leonardo, e se a gente te disser que esta é apenas uma das 19 bibliotecas que a Universidade Federal do Ceará possui? São 14 nos campi de Fortaleza e mais 5 no interior. Um universo de mais de 367 mil livros, além de periódicos, CDs, DVDs, monografias, dissertações e teses. A Raíssa, que acaba de chegar à UFC para cursar pedagogia, também se derreteu. Quando eu cheguei, eu vi essa uma distante com um monte de livro, eu também fiquei admirada. Já rodei por aqui, já olhei uns livros também, já estava procurando alguns para poder pegar. Dos livros que as disciplinas exigem, muitos vão estar disponíveis aqui na biblioteca. Para ter acesso a todo o acervo, os novos alunos só precisam se cadastrar, apresentando um documento de identidade com foto e também o comprovante de matrícula que deve ser emitido através do SIGA-A. Aí pronto, com este cadastro que o Leonardo e a Raíssa já fizeram, é possível pegar emprestado até 16 títulos e eles podem ficar com o estudante por até 30 dias. Terminado o prazo, tem que vir à biblioteca para devolver ou renovar, ou fazer a renovação pela internet. Caso contrário, tem multa de 31 centavos por dia. E para encontrar um livro entre tantas estantes, é fácil. Primeiro pesquise pelo título ou pelo nome do autor, pelos computadores da biblioteca. Anote o número de chamada do livro e siga a numeração das estantes. Se tiver alguma dúvida, né, que é óbvio, nesse primeiro momento vão surgir dúvidas, ele pede ajuda a algum assistente, auxiliar em administração, mesmo bibliotecário, ou a gente orienta ele a consultar os tutoriais que tem no site. biblioteca.ufc.br tem lá um site específico de como consultar um livro no acervo. Quer mais? Então confere só as novidades que vem por aí. Vai ter mais acervo digital e até coworking para toda a comunidade acadêmica. Onde estão disponíveis tecnologias, mobiliários, o próprio espaço, enfim, tem todo um projeto de iluminação envolvido para proporcionar aos usuários um espaço de construção de atividades. É um espaço onde se desenvolve empresas, é um espaço onde a gente consegue construir produtos, tecnologia, tá? Então é essa a ideia. A ideia inicial é que funcione dentro das bibliotecas.